Salve, salve pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do meu canal. Hoje eu separei cinco mangás que eu acho que vale a pena colecionar em 2021. Bom pessoal, eu resolvi fazer este vídeo porque eu recebo um número muito grande de mensagens, você não tem noção, tanto pela aba comunidade, pelos comentários aqui mesmo dos vídeos do YouTube, no Facebook, no Instagram, pessoas que estão começando uma coleção de quadrinhos, de mangás, pessoas que já colecionam já há algum tempo pedindo indicações. Porém, muitos títulos já estão esgotados, né? Os mangás que eu mais gosto, infelizmente, muitas dessas edições estão esgotadas e não tem previsão para um relançamento, uma reimpressão. Etc., Slam Dunk, Vagabonds, Berserk, Lobo Solitário, entre outros títulos. Yu Yu Hakusho também é um mangá que eu gosto bastante, porém, as editoras Panini, também a editora JBC, anunciou a reimpressão de algumas edições e eu acho que esses mangás vale a pena. Eu não vou entrar na questão dos valores, na minha opinião, os mangás, os quadrinhos de uma forma geral, estão muito caros. Tem diversos vídeos que eu falo que eu abordo esse assunto aqui, mas pela qualidade de história. São mangás assim bem interessantes que eu gosto bastante e eu acho que vale a pena colecionar pela qualidade de história. Agora, o valor fica a seu critério, o que cabe no seu bolso e etc. Todos esses mangás que eu vou falar aqui, que na verdade são cinco, já tem vídeos aqui no canal, então eu vou retirar pequenos trechos desses vídeos que eu já fiz, para não ficar muito repetitivo, eu falando sempre a mesma coisa. Mas nós temos aqui, galera, Fullmetal Alchemist, da editora JBC. A editora JBC já anunciou a reimpressão desse mangá, são 27 edições, na minha opinião, é um ótimo mangá e vale a pena muito vocês colecionarem. Ainda não foi, dito, por exemplo, a data. O formato vai ser o mesmo, porém nós não sabemos ainda quando vai ser lançado. É certo que sairá esse ano. Outro mangá que eu acho que vale muito a pena vocês colecionarem é Beastars. Esse mangá que é da editora Panini. Algumas edições estão esgotadas, que são as primeiras edições. E a editora Panini anunciou a reimpressão dos volumes 1 ao 6. O 6 está muito raro. E cara, se eu fosse fazer, sei lá, uma lista dos melhores mangás que eu estou colecionando atualmente, Beastars estaria aí entre os 5. É um ótimo mangá. Eu acho que vale muito a pena vocês conhecerem um pouco sobre essa história. Tem uma animação na Netflix. E cara, assistam Beastars ou leiam Beastars porque é um ótimo mangá. Bom, bem no comecinho do mangá, um animal herbívoro chamado Ten acaba sendo assassinado por um carnívoro da escola Sheraton. A escola entra em pânico, pois todos sabem que o assassino está à solta e pode fazer outras vítimas, principalmente os herbívoros. O Legoshi, protagonista do mangá, acaba tornando-se um grande suspeito, pois ele é um grande lobo cinzento e carnívoro. O Legoshi faz parte da equipe de iluminação do teatro da escola, e apesar da sua aparência, tamanho, é um ser inofensivo e correto perante os outros carnívoros da escola e seus amigos. Outro mangá que vem fazendo muito sucesso é Demon Slayer. No Japão, vendeu milhões e milhões de edições, está vendendo milhões e milhões de edições mesmo após o seu fim, e aqui no Brasil não é diferente. Eu acho que será a terceira reimpressão de Demon Slayer aqui no Brasil, desde que o título começou a ser publicado e nem terminou ainda. Eu acho que está na pré-venda, edição número 13. Eu preciso comprar porque esse mangá é ótimo, galera. Eu assisti a animação também, curti bastante. Eu acho a animação melhor do que o mangá. Eu achei pelo menos, e estou muito ansioso para a segunda temporada dessa obra, e o mangá a cada edição me prende mais. Bom, no início nós iremos conhecer o protagonista chamado Tanjiro. Ele trabalha para ajudar sua família vendendo carvão. Em um belo dia, enquanto estava trabalhando, sua família é toda massacrada por um demônio e apenas a sua irmã mais nova sobrevive, a Nezuko. Porém, ela se transforma em um deles, ou seja, em um Oni, uma tradução para o português seria demônio. A partir daí, o objetivo do Tanjiro é encontrar a cura da sua irmã e transformá-la novamente em humana. Para isso, ele decide se juntar à organização dos aniquiladores de demônios, passando por um duro treinamento, tornando-se mais forte. Outro mangá que eu curto muito e é bem diferente do convencional é The Promised Neverland. Esse mangá é da editora Panini. As primeiras edições são quase impossíveis de você achar. E a editora Panini anunciou a reimpressão dos volumes 1 ao 5, se eu não me engano. Eu pretendo comprar porque eu não tenho todas as edições, eu tenho algumas e eu assisti a animação e curti muito, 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 muito. É uma história assim sensacional. Vai contar a história de um grupo de garotos, né, que mora em um orfanato, porém existe um outro mundo fora do orfanato, bem diferente do que eles pensavam. E cara, o que existe a partir dali, lógico, eu não vou contar, mas vale a pena vocês conhecerem essa obra, The Promised Neverland. Um dos meus xodós atualmente
é Spy Family. Até o momento foram publicados 3 edições da editora Panini aqui. E cara, esse mangá também é um mangá que foge um pouco da casinha. Vai contar a história de um investigador, de um espião, podemos assim dizer. Ele precisa realizar uma missão. Então ele forma uma família meio que falsa ali, né? Uma esposa, uma filha, em busca de realizar essa missão. E até realizar essa missão, muitas coisas começam a acontecer. A garotinha tem alguns poderes paranormais, podemos assim dizer. Ela escuta o pensamento das pessoas. Cara, muito legal. Se você tiver a oportunidade, compre esse mangá. E parece que vai ser relançado as 2 primeiras edições, que são essas aqui. E a 3ª edição eu acho que dá pra você encontrar. Não vou dizer com uma certa facilidade, porque nada tá fácil atualmente, né? Vários mangás esgotando muito rápido. E cara, editora Panini decepcionando muito em relação a isso, porque lança um produto, na próxima semana do lançamento já era. Você não acha mais, ou acha pelo dobro do preço. Isso vem acontecendo com muita frequência. Eu venho alertando, e muito, os inscritos aqui do canal: diminua o número de títulos, compre poucos quadrinhos, para evitar certos transtornos, né, do quadrinho, sei lá, esgotar e você esperar uma reimpressão que talvez não vai vir, ou até mesmo pagar um preço maior do preço de capa, porque esgota nas grandes lojas, as pessoas dobram, triplicam o preço de capa. Diminua o número de publicações e tente comprar assim que lança o produto, porque talvez você terá uma facilidade maior em ter os seus títulos, né? Então é isso, galera. Eu quis indicar para vocês aqui alguns títulos que eu acho que vale a pena colecionar. Como já mencionei, eu não vou entrar nos méritos, na consideração dos valores, que estão muito caros, mas sim pela qualidade de história. Se vocês querem começar uma coleção, vocês querem comprar novos títulos, eu acho que esses mangás são uma boa pedida. Bom pessoal, a princípio é isso, espero que vocês tenham gostado desse rápido vídeo. Curte, compartilhe, se inscreva, não deixe de comentar. O seu comentário, a sua opinião é muito importante para o crescimento do canal. Até o próximo vídeo, um abraço, fui!